faça três perguntas. Eu quero saber qual é o momento mais importante da minha vida, eu quero saber qual a pessoa mais importante da minha vida e quero saber qual a missão mais importante a ser feita nessa vida. O momento mais importante da sua vida é o agora. A pessoa mais importante é a pessoa que está do seu lado. A missão mais importante é fazer essa pessoa feliz. Essa é a essência da vida. Eu preciso que você saia daqui convicto de em alguma coisa você mudar na sua vida hoje. Não domingo nem segunda, hoje. E tenho certeza que todas as pessoas aqui, inclusive eu, temos coisas para mudar que podiam ser feitas hoje. Quero passar uma energia para você usar quando você for para o seu coffee break, quando você voltar para as duas palestras que virão depois, quando você voltar para a sua casa, para você usar na sua vida. Eu vou conseguir, eu vou atingir minha meta, eu vou chegar lá, eu vou mudar minha vida. Não é vencer na segunda, na terça, na quarta, não tem que vencer segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, todos os dias, o mês todo, o ano todo. Essa é a postura de quem quer sobreviver nesse mercado competitivo. Outro dia eu liguei numa empresa, comecei a conversar com uma mocinha, ela falou assim, ai, professor, não pergunte muita coisa, eu só trabalho aqui. A primeira coisa que o ser humano quer, meus amigos, minhas amigas, é isso aí, um trabalho desafiante que dê sentido de missão e propósito. Faça bem feito. Tem colega de trabalho que você vai com um problema, volta com dois, o cara não resolve aquele, tu arranja outro para você. Facilite as coisas para as pessoas, dê o melhor. Quem é a pessoa mais importante? Quem está do meu lado, faça bem feito. Você gera a maior ferramenta de comunicação, de relacionamento humano, de vendas, qualquer coisa que você queira, que se chama humor. A menor distância entre duas pessoas é o bom humor. E o humor não é saber contar piada. O humor é um estado de espírito. Ser produtivo não é um dever do homem, é um direito. E a organização tem que dar esse direito para que as pessoas se sintam produtivas. Porque se eu me sentir produtivo aqui na frente, eu fico feliz e dou melhor do que eu posso dar para vocês. Para mim não existe crise. Faço em média 200 palestras por ano pelo Brasil, aí vou lá no Paraná, desço numa cidade que tem uma cooperativa agrícola que não vai bem. Está nos jornais. Aí caminho 50 quilômetros. Tem uma cooperativa que vai bem? Qual a diferença? É o trigo? É o milho? É o sorgo? É a soja? Não! Gestão! Gente! Pessoas! E eu fiz um projeto para que meu pai dure 100 anos. Ele falou, por quê? Porque enquanto você estiver vivo, o pai o velho lá em casa é o senhor. Como que a gente faz para chegar aos 90 anos assim, pai? Para chegar nessa idade, é muito simples. É não morrer antes. Só não morrer antes. E segundo, você está ocupado com coisas boas, trabalhando, e os anos vão passando, e você nem percebe que ficou velho. Muito obrigado.